Fala galerinha, aqui é o Breno, tô trazendo mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar como fazer barulho na bicicleta. Caiu aqui, espera galera. Galera, o que eu ia falar? Faz tempo que eu não posto vídeo, é porque eu não acho coisa pra fazer vídeo, galera. Eu tô achando meio chato andar de bicicleta, por causa que não tá fazendo sucesso não. Galera, deixa eu falar aqui. Eu segui um tutorial como fazer barulho na bicicleta. Eu testei com esse daqui, ó galera, que agora amassou, porque eu tirei ele e amassou. Que eu queria fazer um vídeo mostrando, né? Aí eu tirei e amassou. Eu não sei quantas vezes eu falei amassar, mas tudo bem, galera. Bora começar, né? Deixa eu achar a posição, aí nós se encontramos lá, galera. Galera, eu vou usar essa bicicleta. Espera aí. Eu ainda vou ter que achar o lugar. Eu não vou cortar de novo não, galera. Tá muito chato. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui atrás da galera. Ó, primeiro você vai precisar de um cartão desse, galera. Qualquer um dá. De plástico é melhor ainda, que faz mais barulho. Vai fazer um barulho bom, galera. Que tava falando. Eu ouvi, galera. Achei até bom de ver. Eu vou usar essa fita aqui, ó, amarela mesmo. Que meu pai comprou pra eu fazer uma atividade da escola, né, galera? Queimada dentro de casa. Eu ainda tô pensando em fazer um vídeo desse. Fazendo uma queimada dentro de casa. Mas vocês que tem que decidir, galera. Ó, eu vou usar essas duas coisas, galera. Vocês vão precisar, eu não sei se tá pegando bem, tá? Vocês vão precisar pôr o cartão aqui, ó. Não pode pôr aqui, galera, que aqui tá o cross, que giro, né? Que gira. Aí eu ponho aqui, ó, velho. Ó, eu passo ao redor daqui tudo. O vídeo vai estar aí na descrição, galera. Eu segui o tutorial. Aqui, ó, galera. Tem que fazer assim mesmo. Aí, ó, galera. Só pra vocês verem um teste, tá? Deixa eu virar ela aqui. Ó, deixa eu pôr aqui perto mesmo. Ó, galera. Você tá vendo ali, aqui, desse lado, né? Eu pus a parte branca aqui, ó. Pra não ficar feio. Aí, ó, galera. Eu usei a fita amarela também porque combina com a bicicleta. Aí não aparece a fita. Pode ser qualquer uma, tá, galera? Daquelas preta, daquelas branca lá, daquelas transparentes, né? E tipo dessa daqui colorida também, ó. Ó o barulho. Tá agarrando, mas dá pra ouvir, né, galera? É bastante alto. Mas aí tá aí mais um vídeo, espera aí. Mas tá aí mais um vídeo pra vocês, galera. Lembrando, não, deixa eu falar aqui. O canal do Davi foi hackeado, galera. Não, hackeado, né? Eu acho que foi isso. Aí, galera, no próximo vídeo que eu fazer, eu ponho o novo canal dele na descrição. Pra ajudar ele só um tiquinho, tá, galera? Mas tá aí o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da dica, tá?
tutorial. Tô falando tudo errado. Dando follow. Tchau, fui!